Sejam bem-vindos a mais uma viagem. Dessa vez o destino é Santiago, no Chile. E essa viagem já começou assim, deliciosa. A gente chegou muito cedo, umas 5 e pouco da manhã. Passamos no hotel, deixamos as malas e esperamos amanhecer, que aqui amanhece por volta das 8 horas. E já saímos para turistar, já saímos para andar, já andamos muito, já andamos bastante. Agora são 12h40 e a gente já foi no teleférico aqui de Santiago, que é um passeio assim que eu super recomendo. A vista é incrível, a vista para a cidade e a vista para a Cordilheira dos Andes é coisa maravilhosa, é linda a paisagem. E o dia hoje está lindo, o céu azul, o céu limpinho, então deu para ver tudo perfeitamente. E agora a gente veio conhecer aqui a casa que o Pablo Neruda morou, então a gente está por aqui. Eu convido vocês a acompanhar mais essa viagem aqui no canal comigo. Vamos lá? Direto do Scar Costaneiro, eu tô gravando assim, eu tô contra a luz, eu tô no escuro, mas é de propósito pra mostrar a Cordilheira dos Andes pra vocês lá no fundo. A gente vai conferir o pôr do sol daqui hoje. Gente, eu tô babando nessa paisagem demais, eu comentei lá no Stories, eu tô babando, porque é linda, gente, eu fico boba com isso. Agora estou a favor da luz e eu tô dando a volta aqui. E ó, você vai dando a volta 360 e vai acompanhando a vista aqui da cidade. E é maravilhoso, eu tô vindo aqui pro outro lado que tem sol. E é onde a gente vai conferir o pôr do sol. Botou um óculos, né? Senão eu não enxergo nada. Melhor dica, assim, melhor coisa pra fazer assim no final do dia aqui, melhor passeio, né? Vem conferir o pôr do sol aqui no Sky Costaneira e apreciar a paisagem de Santiago aqui de cima, né? Que é a coisa mais linda. Domingo de Páscoa e a gente veio para Puerto Montt e de Puerto Montt a gente seguiu para Puerto Varas e acabamos de chegar aqui no hotel, estamos fazendo check-in e gente, que lugar lindo, a gente está de frente para um lago imenso e dá para ver o vulcão Osorno daqui, agora ele está encoberto, mas se amanhã sair um solzinho e tudo mais, vai dar pra ver, vai ser linda. A paisagem é bem bonita e aqui é bem frio também. Agora tá uns 15 graus e a temperatura mínima hoje aqui será de 6 graus. Eu vou mostrar a paisagem aqui pra vocês. A vista aqui do hotel e o vulcão tá aqui, ó, nesse sentido, lá no fundo. Tô colocando o dedo nele lá, ó. Lá está o vulcão Osorno e essa é a vista aqui do hotel. Olha isso, que final de tarde mais lindo aqui em Puerto Varas. Abriu um solzinho, o céu limpou e o vulcão tá até aparecendo lá atrás. Deixa eu ver se eu acho ele. Olha o pico dele lá, ó, branquinho lá de neve, ó, tão vendo? Coisa mais linda, gente. Muito linda essa paisagem, hein? Amando conhecer o Chile, é um prazer estar aqui em Puerto Varas. Finalzinho de tarde aqui com esse sol lindo aqui, esquentando aqui pra gente, porque vocês estão vendo que eu já me agasalhei toda aqui, né? Could be, kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from. Was asking how we love. Estamos aqui no pier. A cidade aqui tá me lembrando bastante, sabe o quê? Campos de Jordão. Não sei se vocês conhecem Campos de Jordão, mas Campos de Jordão é assim, essas casinhas, né? Esse clima assim, meio de serra, sabe? Friozinho. Olá, o nosso passeio de hoje, segunda-feira, é Petroê,
Viemos aqui conhecer os saltos de Petroê. Vamos até o lago de Todos Los Santos. E olha que coisa mais linda, a cor da água, um turquesa assim, ó. Uma paisagem incrível aqui de natureza, as montanhas. Aqui atrás de mim temos um vulcão, mas ele está encoberto com nuvens aqui, não dá pra ver ele agora. E os saltos são as corredeiras. Então aqui também tem rafting aqui, né? Dá pra fazer rafting aqui, tem alguns passeios. E a gente vai ficar só nos passeios mesmo aqui pra conhecer aqui a paisagem, a região, que é um dos passeios mais recomendados aqui, é um dos passeios mais bonitos para fazer aqui na região. Reparem que o solo é escuro, ele é escuro assim porque é um solo vulcânico. A gente vai fazer um passeio de barco no lago Todos Los Santos. Gente, a paisagem aqui é incrível mesmo. Nossa, Chile é uma lindeza. Esse é o nosso barquinho aqui que a gente vai sair agora. E olha lá no fundo da paisagem o Osorno, o vulcão. Lá no pico a neve eterna. E é uma paisagem incrível, né? Muito diferente do que a gente está acostumado. Já estamos aqui no vulcão, no Osorno. Olha isso! Olha ele lá atrás, o pico dele. Aqui atrás fica a estação de teleférico, para pegar o teleférico para subir mais ou menos até lá na região que está a neve. E olha lá atrás, a gente está acima das nuvens. Gente, que demais isso! Mais que recomendado esse passeio de vir para o Chile, vir para Porto Varas e vir conhecer o Osorno. É incrível, uma paisagem muito diferente. Já estamos no teleférico subindo, chegando cada vez mais perto do topo. E olha essa paisagem! Nossa, tá dando medinho da altura, é muito alto. Isso aqui é gelo, gente. É neve, mas tá muito dura. Olha isso. Escorrega isso aqui. Uhul. Pisando na neve pela primeira vez. E no vulcão ainda, hein? Olá, terça-feira e o dia hoje amanheceu chuvoso, frio. E aí a gente decidiu fazer uns passeios de cidade. Ainda bem que a gente fez o passeio do vulcão ontem. E a gente está numa balsa agora, rumo à ilha de Chiloé. É uma região turística também. É uma região bastante recomendada para visitar. E aqui a gente está no Oceano Pacífico. Primeira vez cruzando o Oceano Pacífico. Já já a gente vai conhecer então Chiloé. Chegamos em Castro, uma cidade aqui na ilha de Chiloé. E a gente vai almoçar agora num restaurante que se chama El Mercadito. E aqui tem pratos típicos dessa região, né? Então a gente vai experimentar aqui agora. A gente vai almoçar porque tá batendo uma fominha. Já são mais de 3 horas da tarde. É uma pernada aqui, viu? E hoje o tempo não colaborou realmente. Está chovendo. Vamos para Porto Varas.
E o passeio aqui acabou e a gente deu uma volta lá em Castro, né? A gente conseguiu andar um pouquinho lá. A chuva diminuiu um pouco, ficou uma garoa fina. E aí a gente saiu do restaurante, fomos andar ali pela orla, a gente passou no porto, passou no mercado de artesanato, depois subimos mais pro centro, conhecemos a Catedral de Castro, que é uma igreja toda em madeira e tombada, ela é um patrimônio histórico. E de lá a gente pegou o carro e pegamos a estrada. Agora estamos na balsa voltando para Porto Varas. E já já estaremos de volta no nosso hotel. Quarta-feira e nós estamos em Frutillar, uma cidadezinha turística conhecida pela arquitetura alemã. E aqui a cidade é bem pequenininha, né? Ela é um destino turístico, ela é bastante recomendada para quem visita aqui a região sul do Chile para vir conhecer Frutillar. Então aqui tem essa ruazinha aqui que tem vários cafés, restaurantes, docerias. Também que dá acesso ao lago Lanqui. Tem esse pier aqui que é um dos cartões postais aqui de Frutillar. E lá atrás tem um teatro, que também é um dos cartões postais aqui da cidade. E essa cidade é isso. E aí amanhã a gente volta para Santiago, uma pena, tá chegando no fim esse passeio aqui no sul do Chile, aqui é bem interessante, é bem gostoso. Aqui o legal é alugar um carro mesmo, super recomendo alugar um carro, a gente alugou um carro. E a gente fica mais livre, né, pra passear, pra fazer os roteiros e tudo mais. A gente mesmo pesquisou nos blogs de viagem. Vai jogando no Waze, vai pesquisando, vai olhando no mapa, no Google Maps. E a gente vai seguindo, vai fazendo o caminho. É uma região aqui bem interessante, bem gostosa, que é bem uma região bem assim, tipo, tradicional assim, chilena, sabe? Você tem mais contato assim, digamos assim, com a cultura chilena aqui nessa região do sul. Acho que justamente por ser mais interior, sabe? Lá em Santiago é cidade grande e tal, é diferente. Então é isso, a gente se vê agora em Santiago. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be, kept thinking.